Fala aí, meus queridos. Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos continuar de onde havíamos parado. Vou estar mostrando como mandar os personagens do MetaHuman Creator através do QuickSoulBridge para a versão 4.26. Mandamos para a versão 5, mas caso o seu computador não seja tão parrudão e não aguente a versão 5 e você esteja trabalhando com a versão antecessora, que é a 4.26, eu também vou estar mostrando agora, tá ok? É só vir na engrenagemzinha aqui do lado, aqui na parte do rodapé, e vai em Export Serial, ou seja, configurações de exportação. Escolhe a versão, no caso, no nosso caso é 4.26, né? Da Unreal Engine, vai na pasta Engine, que significa motor. Toda versão da Unreal Engine, independe de qual seja, tem essa pasta chamada Engine, tá? E lá tem sim os plugins instalados, ok? Aí você só seleciona a pasta, ok? Clica em selecionar a pasta, e clica em instalar o plugin. Okay. Clicou em instalar o plugin, ele vai instalar o plugin, perfeito, você já setou. Pode escolher outra pasta para projeto, tá? Não tem problema mudar a pasta do projeto, tá? No caso eu escolhi, eu deixei aqui na MetaHuman, perfeito. E o que acontece? Eu vou aqui no ecrã, resumindo, o gerenciador, o browser, né, da Unreal Engine, né? Vou clicar aqui nele, deixa eu pegar ele aqui, arrastar, jogar aqui, ó, Epic Games Launcher, né? Que é um browser onde você tem aí todo um conteúdo, não só de bibliotecas, mas enfim, versões para poder trabalhar. Ó, aqui você vê que já está com as duas versões, a 4.26, tá? E aí clicou nela, vai estar startando ela, mas antes eu quero te mostrar, pedir uma coisa, tá? Plugins aqui, e você vê que não tem nada instalado, entre aspas, na versão aqui 4.26. Entre aspas, por quê? Porque na verdade instalamos primeiro na versão 5. Eu estou com as duas versões instaladas aqui agora, já nessa máquina, a versão 5 e a versão 4.26. Não tem problema. Se você quiser instalar qualquer outro plugin, basta digitar o nome dele ou vem aqui, né, no Marketplace, tá bom? E aí ele vai instalar na versão que você escolher, tá bom? Estou só fazendo aqui rapidinho uma demonstração, tá? Se você quiser instalar um outro plugin, esse daqui é só aquele pacotezinho lá que vem dois personagens que a gente já viu, não precisa instalar. Estou só mostrando para você o procedimento caso você queira instalar outros plugins aí na sua versão, tá? Independe qual seja, 5 ou a 4.26, tá bom? Estou só mostrando aqui. Se quiser remover, ele identifica quando você já instalou e aí ele dá essa opção se você quer remover o plugin ou não, ou o pacote, o package, né? Vamos dizer assim, o vulgo package. Então, só mostrando aqui para vocês rapidinho, ok? Ó. E aí você vê que assim, ó, eu tô com um plugin ok na 5.0, na 4.26 ele não mostra, mas tá lá, tá instalado, perfeito? Aí você pode verificar, você pode reinstalar, você pode inclusive deletar também, perfeito? E aí clicou, tô aqui na 4.26, ó, tô aqui startando, vou escolher, olha só, isso é importante, filme, televisão e live action, o template, o tipo de projeto, como é uma animação, estamos trabalhando aqui para anime, vou escolher a animação, vou escolher somente o espaço em branco, tem várias opções de template, tá? Templates são aí projetos pré-definidos, vou habilitar sem biblioteca, ou seja, cru o projeto, e vou deixar desabilitado o Ray Tracing, não quero trabalhar por hora com Ray Tracing, por hora, ao longo do curso, tudo está valendo. E você está aqui para uma pasta, né? Chama a pasta aqui de personagens, ok? Botão direito do mouse, deixa eu clicar aqui, ó, escolher novo, nova pasta, aí você pode criar onde você quiser. Nunca crie onde está instalada a engine, tá? Porque se der qualquer problema no motor gráfico por conta do Windows ou na sua máquina, você mantém seu projeto salvo. Então você sempre cria uma pasta para o seu projeto, ok? Personagens, selecionar a pasta e vou clicar aqui o nome, vou selecionar anime. Pronto, perfeito. Boa. Dei um clique aqui em Create Project. Oh yeah! E aí tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Create Project, tá criando um projeto. O que ele tá fazendo é o seguinte, gente. Tá criando um projeto vazio, né? Só com as bibliotecas padrões para poder estar funcionando, porque a Unreal Engine ela cria ambientes. Eu vou estar trazendo personagens para cá, mas eu vou poder criar todo o ambiente aqui. A Unreal Engine, só para que você tenha uma ideia, não só é o motor gráfico mais usado no mundo para criar jogos, mas para criar animações, inclusive de cinema. Só para que você tenha uma ideia, toda a franquia Star Wars é feita em Unreal Engine também. Tanto jogos quanto as animações de séries e filmes como Mandalorian e filmes do cinema. Exatamente, tá bom? Ó, eu já mandei, eu exportei a Amélia, tá? Eu cliquei naquele plugin lá, Export, igual eu fiz com a versão 5, cliquei em Export, ó, importando a Amélia, ó, você tá vendo? Então eu fui lá no QuickSoulBridge e cliquei em Export, e automaticamente ele mostrou, inclusive, exportado com sucesso, tá? Tá aí, não, tá em 70%.
Veja bem, ele não está trazendo online, ele está trazendo no meu computador, porque primeiro você baixa a Amélia, baixa o seu personagem que você quer, ó, clique aqui em export, ó, só mostrando aqui para vocês. Você tem que primeiro baixar o personagem lá no Pixel Bridge para depois enviar ele para a Unreal Engine, tudo bem? Perfeito, ó. Essas mensagenzinhas aqui é por causa do plugin, tá? Que ele não tá achando, mas ele tá sabendo que tá rodando, entendeu? É que na realidade ele tá tendo que compartilhar o plugin com a versão 5. Então, por isso que ele dá essas mensagens. É só clicar em Dismiss, é só ignorar e continuar. Ok, perfeito. Só aguardando aqui. Ele tem a opção aqui, Enable Missing, você clica na segunda opção, Dismiss, né? E aí, tudo bem, perfeito. Por que que acontece? Ele está compartilhando um plugin com duas versões diferentes da Unreal. Então, por isso que ele está dando essas mensagenzinhas. Mas é só ignorar, seguir em frente e vamos lá. Perfeito, já trouxe, ó, já está aqui a Amélia, ó. Já está aqui a Amélia, perfeito. E aí, eu vou mostrar para vocês como é que ela vem dividida. Eu já tinha mostrado como é que fica no Explorer, mas eu não mostrei aqui na Unreal Engine. Ela tem várias pastas. Olha só, estou expandindo aqui, tem a pasta do corpo, a pasta da face, do cabelo, a pasta dos materiais. Tem os arquivos responsáveis pela parte da estrutura óssea do personagem, né, que é a parte de bones, a parte responsável não só pelos mapas de textura, mas também pelas animações, pela física, pela programação, entendeu? Sim, por causa da inteligência artificial, caso você queira aplicar. Então você tem várias opções, tá ok? Olha só que legal. Vou mostrar aqui rapidinho para vocês, ó, os normal map, né, normal rate. E aí o que acontece? Você precisa saber para que serve cada uma dessas coisas? Não, eu estou explanando para que você, se quiser alterar alguma coisa, você vai saber como. Aqui, por exemplo, é o um mapa de textura da malha do corpo, né, da Amélia, ó, Unwrap. Dá para exportar sim para o Photoshop, qualquer outro editor e alterar, tudo bem, tá ok? Só para deixar claro, você sempre tem a opção de exportar. Aqui está dividido em partes, aí a face da Amélia, tá bom? E o que que é legal? Sim, tem todos os bônus, dá para você fazer as alterações, aplicar inteligência artificial, deixar o personagem do jeito que você quer, tá bom? Então, se vocês querem um curso de Unreal Engine para personagens, deixa o link aqui abaixo, tá ok? Deixa o link aqui abaixo e comenta que você quer sim um curso de personagens com Unreal Engine para eu saber quem quer, né? Para não fazer à toa, né? Enfim, e aí é só clicar aqui, ó. Tem tudo isso aqui é material. Tudo isso daqui que você está vendo acima de mim são materiais linkados ao personagem, tá bom? Perfeito? Ok. E aí, olha só. Aí você tem opções aqui de reimportar, que são vários menus, né? Menus com pré-visualização, animação. O que acontece? Eu vou explicar já já para vocês aonde é que está a alma do gerenciamento desse personagem, desse ou de qualquer outro personagem aqui na Unreal Engine, que vem do MetaHuman através do Quixel Bridge, tá? Então, eu tô com a pasta aqui Family. Aí você tem aqui os mapas de textura, os shaders. Você tem aqui o cabelo, a pasta, tudo dividido bonitinho. Para cada parte do corpo eu tenho tudo bonito dividido e eu tenho inclusive as pastas responsáveis pela estrutura óssea, animação, física e tudo mais, tá ok? Então isso é bem legal, é bem interessante, que nem vocês estão vendo, e eu posso sim alterar tudo, posso aplicar inclusive efeitos, de repente sair fogo das mãos, magia, igual jogos de MOBA, RPG, eu posso, enfim, eu posso mudar o figurino, eu posso fazer inúmeras coisas, tá? Estou mostrando aqui para vocês apenas aqui, ó, face, family, common. No common eu tenho sim as animações. Essa ferramenta que eu quero estar mostrando aqui para vocês, tá? Esses aqui são arquivos, cada arquivo é aberto através de programas específicos da Unreal Engine. Significa motor gráfico, ok, gente? É um framework que é composto de vários programas, onde cada programa tem uma finalidade, tudo bem? Cada programa tem uma finalidade, mas todos trabalham em conjunto para criar um todo, né? E aí é que faz a diferença, tá? Só para que vocês entendam. Enfim, resumindo a história. Pegar aqui, deixa eu ver, controls. Eu quero estar mostrando isso. Deixa eu pegar uma das estruturas. Quando você vê aqui o bonequinho, esse ícone aqui, são estruturas, tá? E aí, a partir dessas estruturas, eu edito, ele vai abrir, ó, mostrar para vocês rapidinho aqui, ó. Tem sequências de animação, tá? Que são as poses, né? As poses, aquelas poses da personagem. Sim, aquelas animações do MetaHuman Creator veio para cá. Só dessa personagem, tá? Porque eu só trouxe ela. Então, veio para cá. Ou seja, ele mantém tudo que ele tinha lá no MetaHuman Creator, ele mantém e traz para cá. Aí, eu só quero arrastar e jogar aí no ambiente para ver como é que se comporta. Calma, gafanhoto, a gente já tá chegando lá, tá? Segura o tchan. Você vai ver que é uma coisa rápida e clique. Só mostrar para vocês aqui a ferramenta de visualização. Não é só de visualização, na verdade, essa ferramenta aqui vai mostrar a hierarquia dos ossos, dos bones, que é Skeleton. Mesh, que é a forma estática. Toda vez que você vê, aqui, ó, Skeleton, eu tenho uma estrutura óssea de mão, dedo, unha, pescoço, tudo que você puder imaginar.
Animation, são as sequências de animação. No caso, está sendo uma animação aqui, mas sim, tem uma linha de tempo e frame. E aí, Blueprint. Blueprint é a parte de programação, inteligência artificial. Não vai ter nada porque não criamos nenhuma inteligência artificial aqui. Tudo bem? Perfeito? Então, só para deixar claro isso para você. Aí, mas aqui eu posso criar inteligência artificial, inclusive em C++, ou Python, ou Blueprint. Ou seja, não preciso ser programador. Blueprint é a linguagem visual, tá bom? Só para deixar claro, ok? Yes! Ou seja, eu não preciso ser programador, tá? No meu caso, eu sou, mas você não precisa ser. Então, você vai conseguir programar e fazer tudo que eu faço também numa boa. Isso é ótimo. Isso aí é inserção digital mesmo, né? É inclusão digital. Tá aqui ela, tá, Amélia. Basta você vir aqui na pastinha Amélia, arrastar, soltar e pronto. Prontinho, já tá aqui, entendeu? Aí você pega, pressiona F de faca, ele dá um foco na Amélia, tá? Ah, cadê o cabelo dela? Ah, não, é porque eu não selecionei, eu pedi sem cabelo, essa é a verdade, tá? Mas tá aqui ela, aí você fala, ah, mas tá feinha. Não, é só dar um play. Ele atualiza o gráfico e roda com a mesma qualidade que tem lá no Meta Human Creator. Eu já mostrei isso pra vocês na aula antecessora, tá ok? Ó, um exemplo disso é esse outro personagem aqui também. Então é só clicar em play, no botão play, e ele atualiza tudo e aí faz a diferença, tá bom? Então, meu querido, muito obrigado por ter permitido compartilhar mais essa aula com vocês. Eu aguardo você na próxima aula de Meta Human Creator aqui pelo Camaleão Anime. E não esquece de se inscrever e compartilhar, tá bom? Muito obrigado pelo seu tempo. Até mais.